Es todo. ¿Filmando de los dos lados? Sí, sí. Ah, buenísimo. ¿Pasa atrás, por favor? Sí. Que boladão, falei, caralho, mano. Que lindo, Gordinho. Escolheu o quatro, mano. Um passo atrás, acoste-se, por favor. Uma mais? Sim. Cortou? Sim. Como tá? Tranquilo? Perfeito. Muito bem. Deixa cá uma mensagem para os amigos de... Que se animem, que não tenham medo. Vamos, che, a volar. Yuhu! Vamos a volar. A volar. Ehe! Cero medo. Pode levantar-se? Dale. Detrás da barba, na cabeça. Perfeito. Dois pés aqui. Essa mano é minha. Sérgio. Olha. Está assim, aqui, não? Sim. Quer dar cá a vocês? Sim. Vamos à frente. Vamos. Este homem vai checar tudo para nós. Agora? Acosta-se, por favor. Pronto, fiscal. Ei, de piloto lá no primeiro. Ok. Completo. Fechar minha trapézia. Ok. Quer dourar esse cabo quente? Ok. Dá pra sentir calçado de freio? Ok. Pode levantar, sim. Todo. Deixa eu gravar. Todo. Ui. Não confia nisso. Conferir. Tá no meio do mundo e arranca luz. Confira, aquilo que eu falei com você. Foi, né? Listo? Porra, eu já falei. Vai com tudo, cara. Vem na frente, por favor. Ficou? Foi tudo, né? Um, dois, três, corre, dois, corre, corre, corre! Uhul! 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 Estou voando, carajo! Carajo! Uhul! Uhul! Que lindo! Amigo, está sendo uma dor! Estamos voando com um pájaro, carajo! Esto é voar!
Una caipirinha mais! Uma caipirinha mais! Isso! Agora podemos tomar mais duas caipirinhas. Essa filma, qual filma? Las dos. Las dos.